Não posso levar mais. A gente só chega até aqui? Ok. Thank you.
atalho para descer.
O que fez esses falquinos atacarem? Melhor eu falar com alguma autoridade. Você chegou voando num arco-íris e salvou a nossa pele. De onde você veio? Eu ouvi os falquinos atacando. Eles são catadores, não caçam por esporte. O que os atraiu aqui? Devem ser os malditos Karja. Se estamos numa era de paz, por que estou até o pescoço com bunga de falquino? Continuam vindo em ondas. Por que não me deixa investigar o motivo do ataque dos falquinos? Você já tá bem ocupado. Sério? Ninguém nunca me oferece ajuda. Você é boa em rastrear? Pode-se dizer que sim. Tudo bem, então. Depois me diga o que achou. Martelo no aço. Um Karja está por trás disso. Aquele dispositivo está emitindo um sinal. Isso deve estar atraindo os falquinos. O que está fazendo? Pelo sol! Não quer desligar! O que é? Não é culpa minha. Eu achei isso numa oficina. Seja o que for, desde que isso ligou, os falquinos começaram a atacar. Eu não sei como fazer isso parar! Bom, problema resolvido. Agora pode falar. Esse dispositivo é perigoso. Tenho que achar a oficina e garantir que seja o último. Onde fica? No cume oriental, pouco além do acampamento. Mas depois que eu desci da oficina, um estrondo acima de mim indicou minha ruína. Eu mergulhei no rio pouco antes de uma avalanche destruir a trilha. Não dá pra voltar lá. Escalar é muito perigoso. Eu vou arriscar. Só fique longe daquela oficina e tente não causar mais problemas. Aquele Karja disse que a oficina fica perto do acampamento dele, no cume oriental.
Esse é o acampamento do Chupim, então a oficina deve estar por perto. Se eu puder contornar a avalanche. Teria que deixar outra coisa para trás. Thank you.
boa, Luz. Luz vermelha. Positivo destruí-lo, a máquina deve ir embora.
É isso. Eles já se foram. Tenho que aproveitar. Acabou a operação, mas não as ideias.
Agora, essa oficina... Tenho que largar alguma coisa. Então o Durval está por trás dessas iscas. Genial. E perigoso. Hora de avisar o Pico Mercante.
Vai ficar comigo. Não posso carregar muito peso. Aquele poderia ter sido o nosso fim e o de toda a cidade. Você vai gostar de saber que achei outra daquelas iscas e a destruí. Acho que não precisa mais se preocupar. Por fogo e cuspe, você superou as expectativas. Como você sabe que não haverá mais? A oficina onde achei estava abandonada há muito tempo. Vai ficar bem. Bom, minhas tropas queriam cuspir e apertar sua mão, como meu irmão teria feito. Em nome de Pico Mercante e minha família, eu a agradeço. Sem espaço. Thank you.
ficarmos aqui, mais nos sentiremos em casa. Recebi notícias do Veio de que minha irmã vai se casar. Achei que ela fosse orgulhosa demais para deixar um. Tá bom. Sobre o que queria falar? Você é forasteira. Isso é bom. Mas é uma nora, o que pode ser ruim. Você teme as ruínas dos antigos, como tantos em sua tribo? Não, mas algumas podem ser perigosas. Então talvez tenha visto o que eu quero. Em suas viagens, você encontrou recipientes estranhos, adornados com símbolos dos antigos? Consistem em um cilindro oco, com uma meia-lua fixada nos dois lados. Se trouxer esses recipientes em grupos de quatro, trocarei tudo o que eu tenho por eles. Sim, sim, troquemos logo. Eu devo trabalhar. Vou deixar você ir caçar. Não esqueça de explorar as ruínas. Rugas, bem vivida. Sim, gostaria de falar com você. Estou acordado, cara. Droga. Deu fora! Você não tem nada que ficar vadiando por aqui. Duas pessoas por desordem ontem à noite. Você não vai querer saber o que estavam fazendo. Enviei um mensageiro até o Veio para avisar a todos. Se você ou seu clã precisar de alguma coisa para as preparações, só precisa pedir. Cuidamos disso uma outra hora. Eloy. Ainda bem que voltou. Estou confuso sobre a Ursa. Descobrir que está viva e depois que morreu parece cruel. Ela não ia querer que perdêssemos tempo conversando. Ia querer que achássemos Dervahl. Ela disse que ele citou fumaça encobrindo o sol. Conte o que encontrou nos papéis dele. Uma carta. Mencionava uma remessa de flama enviada para um depósito aqui. Só que não estava endereçada para o Dervahl. O nome era Eiland Forjadeiro. Alguma ideia sobre isso? Parece familiar. Sim, um senhorio. Os Osirian vêm comprando muitos prédios pela cidade, incluindo um com esse nome. Deixe-me pensar. Fica no limite do Planalto, perto do templo. Era uma loja, mas podia servir como depósito. Se o Dervahl usou esse nome falso para a compra, talvez ele esteja lá agora. Vou reunir meus homens. Eu te encontro lá. Erend, espere. Lembre-se de que ninguém odeia o Dervahl mais do que sua tribo.
Os clãs dariam tudo para pôr as mãos nele. Capturá-lo vivo? Para poder negociarem por ele? Só pode estar brincando. Nossa segurança depende de manter a paz. Se você tiver a oportunidade, capture-o vivo. Considere isso uma ordem. Eloy, espere. Por favor. Quando conversamos, Erend não queria falar dos detalhes da morte da Ursa. Compreensível, é claro. Mas agora que foram deixados à minha imaginação, eu só consigo pensar nesses detalhes. Você estava lá. Ela sofreu? Ela não estava preocupada em sofrer. Ela se preocupava com o irmão. E ela se preocupava com você. Obrigado, Eloy. Suponho que eu precisava saber que ela pensava tanto em mim quanto penso nela. Encontre Durval e traga-o diante de mim. Ele vai responder por seus crimes. Quando você trabalha debaixo do sol, fica aquecido à noite. É sempre aquele que menos espera que acaba causando problemas. Se você não sabe, eu sou um guarda, não um arauto. As máquinas e as plantilhas que tentarem passar por mim vão ter uma boa briga. Pode Poderia parar um momento para falar de coisas boas? O que está fazendo? Saudáveis aventureiros! Prefiro os sem amigos nem família, mas não sou rigoroso. Alto lá, forasteira! Eu me chamo Vilgand. Você veio para a cidade procurar trabalho? Ah, bons cacos. Suficiente para um traje mais decente para... Ok. Pode parar se quiser que eu te ouça. Eu só quis dizer, para uma mulher formosa assim... Ouvi um boato interessante sobre um campo Banuk. Máquinas mansas, dizia o boato. Eu contratei homens para investigar. Só investigar, só isso. Os Banuk são astutos, muito astutos. Paguei adiantado. Bem, metade adiantado. Não mandaram nenhuma notícia. Quer contratar para achar os últimos homens que contratou? Cacos perdidos. O boato vale mais pra mim. Pode me dizer mais alguma coisa sobre esse campo? Geralmente só querem saber da recompensa. Você é astuta. O campo não é grande pra ter um nome lá onde a neve não derrete. Dizem que lá os Banuk vivem ao lado de máquinas, pacificamente. Cuidam, usam, cantam para elas. Se for isso, se soubermos como fazem isso, pense no valor que isso teria para todas as tribos. Quando diz valioso, quer dizer que te pagariam, não é? Garota, não vivo de vento. Você é comerciante, por acaso? Não vejo nenhuma mercadoria. Mais para explorador. Mas você manda os outros saírem para explorar? Tudo bem. Mais para oportunista. Garota, Nora, caçadora. Vivemos num mundo de oportunidades. Tensas oportunidades.
Mas por que o risco deve frear as prospecções de lucro para pessoas como eu? Tudo bem. Estou mais para apostador. O que pode me dizer sobre os Banuk? As mulheres Banuk, bruxas da neve. Olhar frio e frias. Eles optam por viver lá em Banur, no gelo. Tentar iniciar uma conversa é como tirar neve de montanha. Preferem ter máquinas como companhia. Por isso coloco meus cacos neste boato. Então não devem querer que forasteiros descubram o lugar. O teatro que fazem não ligam para posses nem luxos. Pura mentira. Nos negócios eles são mais frios do que a neve. Se eu fosse conferir esse rumor... Você não precisa viajar até o fim do mundo para isso. Está na fronteira das terras Banuk, abaixo da bigorna da lua. E você parece saber se virar bem no leste selvagem. O leste. Se for verdade que eles convivem com máquinas neste campo, bem... Não vai perder essa, não é? Pagamento na volta. O que acham de receber parte razoável de uma lucrativa oportunidade? Aquele deve ser o ápice. É imenso. Em Meridiana, estamos mais perto do Sol. Por que viveríamos aqui? Aqui é o lugar. Tá em casa, Derval? Tenho uma surpresa pra você. O Willio tem uma surpresa pra gente. É uma bomba? Não parece muito grande. É uma bomba grande pra nos matar. Tá bom. Vou calar a boca. Flama. Deve estar pingando de alguma coisa lá em cima. Isso é muita flama. Se a bomba lá embaixo explodir, vai ser como Durval prometeu. A fumaça vai escurecer o sol. E a cidade será incendiada. Tem que ter uma forma de detê-la. Talvez tenha um jeito de abrir essa janela para me livrar do combustível. Parece um suporte de madeira. Não são muito fortes. Ajuda a empurrar isso. Ok. Força bruta, sou bom nisso. O que vai fazer? Salvar a cidade, espero. Mas quando a flama cair, vamos correr. Porque o mecanismo da bomba lá embaixo vai fazer ela explodir. Ah, vamos sobreviver? Acho que não. Agora empurra. Conseguimos! Derval tentou com tudo e Meridiana continua de pé. Não é o fim. Derval disse que faria a Vade assistir.
Sem chance. Para isso, ele teria que entrar no palácio, que é muito bem protegido. Volta para lá só para garantir. Vou dar uma olhada aqui. Talvez tenham deixado algo para trás quando plantaram a bomba. Beleza. Não esquenta. Se ele atacar o palácio, será o fim. Rastros de botas, com um pouco de flama nelas. Por favor, diga que alguém deixou uma vela acesa e que a explosão não foi de propósito. Quem me venderá seus serviços? Eu não vou questionar nada. Aconteceu. Eu não ouvi um estouro desses desde a liberação. Um minuto do seu tempo, forasteira. Tem fumaça vindo lá do limite do canal. Isso é um ataque. Jirã invadiu o leste selvagem violentamente. Dizem que o rei... Os rastros acabam aqui. Outro esconderijo do Derval. Deve ter sido aqui que o Derval montou o detonador. Ah, não. Ele abriu um túnel na parede. Derval conseguiu entrar no palácio. Eu queria estar lá para ver o Deus do Sol de joelhos. Não reclama, seu chufo. Temos que cuidar da retaguarda. Vou precisar disso. Sai da linha de fogo!
mole para você, Avad. O filho Nanico de um rei maluco. Você roubou meu direito de matar seu pai. Então vou me contentar com você. Eu vou gostar de ver os Karja queimando. Ainda mais porque você vai assistir comigo. Diga adeus para Meridiana, Avad. Inspire o fedor. Engasgue com as cinzas. Tem algo errado. Eu não... não ouvia nada. Tem fumaça surgindo na beira do planalto. Não! Deveria ser puro fogo, não arroto de um queima-carvão. O que é isso? Você deve ser a Nora que atacou o acampamento. E desarmou sua bomba. Ah, é? Foi mesmo? Bem, com ou sem bomba, eu vou manchar aquele trono com sangue. Primeiro o seu, depois do Avad. Falcões e devastadores. Uma selvagem não é nada. Essa sombra! Podemos acabar com isso? Tem um Deus Sol. Vai ter que fazer melhor do que isso. Ainda não acabou, Nora. Qualquer bom artesão, Olsen vai dizer. Sempre tem um plano C. Ok. Espero que goste de enfrentar essas coisas, porque eu tenho mais a caminho!
Gostaria que a Ursa estivesse aqui para te matar. Mas eu faço isso por ela. Pode matar. Não tenho medo. Mas conheço bem você, Erend. Vai estragar tudo! Eu sei do que você tem medo. De voltar para Helicoid acorrentado. Todo clã do Feio quer você morto. E eles sabem como causar a dor. Vão até disputar o privilégio. É a sua cara escolher outra pessoa para matar por você. Calado! Está à mercê do Rei Sol agora. Você não tem nada que ficar vadiando por aqui. Um minuto do seu tempo, forasteira. Não quer comprar nada hoje? Veio se gabar, Nora? Bem, como pode ver, estou ocupado. Eu entendo. Você quer se vangloriar? Bem, não está funcionando. É divertido incomodar o artesão enjaulado. Muito engraçado. Você se acha muito esperta com esse pedaço de sucata na testa. Aposto que não teria desarmado minha bomba sem ele. Acha que é meu fim? Vai sonhando. Eu já saí de situações piores. Enquanto os idiotas em Helicoid decidem como vão me matar, eu cavo uma saída. Você vai ver.
Você forasteira. Nora, ao que me parece. Aposto que é caçadora de máquinas também. Já cacei bastante. Bem, deixa-me dar um pequeno conselho. Não perca tempo com a ordem. Se não for Karja, você nunca vai subir de posto. Quer dizer que é preciso ser Karja para ser membro da ordem? Não, eles aceitam outras tribos. Mas tem regras para impedir forasteiros de subir de posto. Quando o Rei Sol Avad assumiu, ele prometeu um novo dia, meridiana aberta a todos, mas é mentira. Claro, pode se sentar à mesa, mas não pode comer a comida. Qual o problema da Ordem dos Caçadores? Nenhum, se gostar de fanáticos arrogantes. Sou um caçador habilidoso na minha terra, Bannur. Então pensei em tentar a sorte com a Ordem. Achei que seria simples. Caçar máquinas, subir de posto, ver quem é melhor. Mas não funciona nem um pouco assim. É manipulado para manter os Karja sempre na frente. Ha! Não preciso desses snobs me dizendo que sei caçar. Vou para casa. Acho que alguém precisa mudar as coisas na ordem. Talvez. Mas esse não vou ser eu. Se você decidir ir, não se esqueça de deixar uma boa e velha marca de adeus Bannuk em meu nome. Marca de adeus Bannuk? O que é isso? Mije no chão. De preferência, num lugar que não achem até ficar bem azedo. Não esqueça de renovar o seu estoque. Todo mundo precisa de um pouco de cor na vida. Venha. Está bem longe da terra sagrada. Não era o que eu imaginei. Eloy, eu estava pensando sobre a Ursa. Ela teria matado Durval de imediato. Eu sei. Foi por isso que ela foi encontrá-lo em primeiro lugar, para executá-lo. Mas também me disse para crescer. Devo admitir, doeu um pouco quando ela disse, mas tô tentando levar a sério. E crescer significa colocar o que deve fazer à frente do que quer fazer, não é? Tá perguntando pra mim? Acho que você é mais velho. É, mas eu não ajo assim, ajo? Agiu com o Durval. Não me dê muito crédito. Parte de mim ainda quer esperar a calada da noite acabar com ele. É, mas não vai. Porque você é um bom capitão. Qual é? Para. Vai me fazer chorar. O que você acha que os Oseram farão com o Durval? Primeiro, vão discutir sobre isso por muito tempo. Mas seja lá o que decidirem, não será rápido.
Por mim, tudo bem. Na verdade, talvez eu passe na cela dele sob a arena solar para lembrá-lo da punição. Depois de tudo isso, o que fará Erend da vanguarda? Vou voltar para o Veio, por enquanto. E entrar em contato com meu clã e dar a Ursa um enterro digno. Do jeito que ela gostaria. E isso significa menos bate-papo, mais bebida. Bem... Eu sei, você tem que procurar assassinos, dominar umas máquinas, tudo num dia só. Quer saber? Quando te conheci, achei que era um figurão falando com uma moça bonita que foi escondida no meio do nada. Agora sei que só tive sorte de ter um minuto do seu tempo. Não se esquece de mim enquanto estiver por aí mudando o mundo. Sempre terei um minuto pra você. Talvez até dois. Dois? Ela gosta de mim. Eloy, dizer que você tem minha gratidão não reflete o que eu sinto. Você salvou minha vida. Você salvou Meridiana. E por causa de você, teremos justiça pela morte da Ursa. Podemos chorar sabendo a verdade, sem a dor da incerteza. É difícil imaginar onde estaríamos sem você. E não quero nem tentar. Espero que considere ficar em Meridiana. Por que quer que eu fique em Meridiana? Eu achei que isso fosse óbvio. Não pra mim. Bom, pra começar, você impediu a cidade de ir pelos ares. Você é forte, sagaz e competente. Seria bom ter alguém como você ao meu lado. Agradeço a oferta, mas acho que nenhum de nós está pronto para isso. Ao menos, por enquanto. Tenho um longo caminho pela frente até achar o que procuro. E ele vai me levar bem longe de Meridiana. É claro. Eu não quis presumir. Você é independente. Como a Ursa era. Por favor, lembre-se de que é sempre bem-vinda aqui. Espero que hoje seja um amanhecer para nós. Não um adeus. Tenho que ir embora. É claro. Espero que encontre o que procura, Eloy. E se precisar, correrei ao seu auxílio. Tão certo quanto o sol nascente.